Oi, pessoal. Para quem ainda não me conhece, eu sou Alda de Matos, pianista e professora de piano. Hoje é aquele dia que vocês aguardaram e que eu também aguardei, que é o dia do lançamento do meu canal no YouTube. Então eu agradeço a presença de vocês todos nesse horário que a gente combinou, nessa data que a gente combinou. Agradeço os cadastros todos que eu recebi durante todos esses dias. E quero dizer para vocês que eu também tenho uma colinha aqui porque eu me atrapalho um pouquinho com os assuntos. E se vocês ouvirem uma voz falando comigo, é o meu produtor que está aqui me ajudando e tentando me lembrar das coisas. Oi, pessoal. Olha, eu peço que vocês permaneçam aí até o final, porque tem um bônus hoje para vocês. Assim que terminar essa live, tem um bônus para vocês. Lembra o seu pessoal de se inscrever no seu canal caso não tenham se inscrito ainda. Ah, tá certo. Olha, caso vocês ainda não tenham se inscrito no meu canal, podem se inscrever agora. Eu quis começar essa live com o Chopin, com o prelúdio número 1 de Chopin, por dois motivos. Primeiro que Chopin é o representante máximo do piano. Eu acho que de todos os compositores, nenhum escreveu tão profundamente para piano da maneira mais específica. Chopin foi o compositor que mais conheceu o piano, que mais conhecia o instrumento, que tirou o maior proveito desse instrumento, que fez esse instrumento cantar, que fez esse instrumento virar um grande instrumento com um grande repertório. Então, por isso eu quis começar com Chopin. E também eu quis começar com o prelúdio, porque os prelúdios tradicionalmente são peças usadas para abrir uma série de outras peças. Por exemplo, nas suítes antigas, o prelúdio é a primeira peça de outras peças, de outras grandes peças. Então, Chopin escreveu 24 prelúdios, mas esse primeiro é uma grande abertura e é um prelúdio em dó maior, uma tonalidade maravilhosa, uma tonalidade assim que tem uma sensação de repouso muito grande. Então, por isso eu escolhi esse prelúdio de Chopin para abrir essa nossa live. Thank you.
Agora eu vou continuar minha colinha. Eu toquei para vocês a sonata de Beethoven, o Adagio Cantabile da sonata Opus 13. Ela mostra o cantabile no piano, que é uma das coisas mais difíceis, que é esse grande legato, esse profundo legato. Então eu quis mostrar para vocês também como Beethoven já buscava esse legato no piano. Beethoven já buscava esse cantabile, que Chopin depois explodiu de maneira inigualável. Mas Beethoven já tinha trilhado esse caminho. Por isso eu escolhi esse Adagio Cantabile. E eu quero contar para vocês também que no final dessa nossa live vai ter um link para vocês clicarem e acessarem um e-book que eu fiz para vocês com muito cuidado e falando sobre postura, falando sobre postura física, que é importante porque se a gente não se sentar direito no piano, de maneira correta, a gente não consegue, a gente não consegue tirar todo o proveito desse instrumento maravilhoso. Então, a primeira coisa é como você se senta ao piano e como você mantém a sua postura mental, o seu relaxamento físico, a sua concentração. Então, esse e-book é só falando sobre essa postura física, porque o físico é muito importante. Se o nosso corpo não estiver bem relaxado e bem acomodado e bem confortável diante do piano, a gente não consegue fazer o que precisa ser feito. Então esse primeiro e-book trata exatamente desse assunto. Bom, e eu quero também dizer para vocês que eu pretendo manter um vídeo novo a cada semana no YouTube. Eu vou tentar fazer isso. Toda semana um vídeo novo, seja de repertório, seja um vídeo aula ou algumas dicas específicas sobre piano. Então, isso é uma novidade para vocês e eu espero que eu consiga cumprir essa etapa de manter um vídeo novo a cada semana. Eu toquei as cenas infantis, só a primeira peça. Por que que eu pus essa peça? Porque se trata justamente de um cenário de criança. Schumann escreveu 13 peças sobre cenas vividas na infância. Agora, por que que eu quis hoje tocar a primeira peça? Porque uma das coisas mais importantes que a gente precisa para aprender a tocar piano é usar da mesma criatividade que uma criança tem. A criança, ela não se priva de ser feliz, ela não se compromete com alguma coisa que não está dando muito certo. Ela deixa as coisas acontecerem com naturalidade, com criatividade e com muita fantasia. E a gente, para sentar no piano e para estudar, a gente precisa dessa fantasia da criança, a gente precisa dessa liberdade que a criança tem. E às vezes o adulto não tem, ó. Às vezes o adulto se cobra muito, ou se priva, ah, mas não é mais para mim, eu já cresci, eu não sou criança.
Então, eu pus justamente essa peça para lembrar a vocês que em algum momento a gente pode ter e deve ter a mesma criatividade e a mesma liberdade que uma criança tem. E se permitir começar a estudar piano em qualquer idade. Se você já é adulto, se você é adolescente ou adulto, se você já é maior de idade, ou se você já tem os cabelos brancos como eu, é sempre o momento de começar. Então, assim, não tenho receio de começar, porque o piano é um instrumento super didático. Ele é muito fácil. Só que tem que seguir as regrinhas. Então, se vocês forem com cuidado, com boa vontade, com alegria, principalmente, vocês vão conseguir tocar piano. E olha, eu gostaria de ter uma comunidade enorme de pianistas, porque eu vou dizer, o mundo ia ser muito mais feliz se a gente tivesse muitos pianistas no mundo. Agora, eu estou muito impressionada, porque de qualquer maneira, eu estou sentindo que essa comunidade está crescendo muito. Por exemplo, hoje, coincidentemente, nós chegamos a 5 mil seguidores. 5 mil é muita gente. E eu estou muito animada, estou muito entusiasmada, porque muita gente se interessando pelo assunto piano. Olha só, um assunto que eu nem pensei que era tão assim interessante. Eu acho interessante, mas eu não sabia que muita gente acha isso muito interessante. Então, eu espero que essa comunidade cresça e eu peço a vocês que façam os seus comentários, que façam os seus pedidos, que coloquem as suas dúvidas. Para que eu possa saber o que que eu devo fazer, para que eu possa me direcionar melhor de acordo com o que vocês estão pedindo, de acordo com o que vocês estão querendo. Então, eu fico muito feliz quando eu vejo comentários, quando eu vejo pessoas me perguntando as coisas, ou falando, ou até de certa forma, é isso mesmo que você está falando? Eu penso diferente. Ótimo, não tem problema nenhum. Essa troca de informações, ela é rica e eu preciso dela. Eu espero que vocês continuem mandando seus comentários e as suas dúvidas e me dando ideias para a gente continuar esse canal. Que, aliás, é o canal que eu tenho no Instagram, que eu criei e posto vídeos todos os dias sobre dicas, sobre coisas pequenas, sobre pequenas dicas, pequenas atitudes que a gente tem que ter diante de algumas dificuldades ou assuntos específicos sobre técnica, trechinhos de repertório, trechinhos de como estudar esse pedacinho. Eu vou continuar colocando um vídeo a cada dia no Instagram. Então vocês continuem me seguindo e continuem fazendo seus comentários. Estudo de Czerny, escolhi um estudo justamente para dedicá-lo a todos os estudantes de piano e para lembrar vocês que os estudos são a nossa grande ajuda. Um pianista, ele não pode crescer se ele não tiver um estudo, se ele não conseguir fazer os estudos ou se ele não gostar de estudar esses estudos que Czerny criou, que Clemente criou, que Cramer criou. Todos esses estudos, vocês podem ter certeza que são o caminho mais curto para vocês chegarem aos estudos de Chopin. E se você chega aos estudos de Chopin, você pode se considerar um pianista, porque os estudos de Chopin são o marco máximo dos estudos, das dificuldades todas. Agora, ninguém consegue fazer um estudo de Chopin se não passa por esses estudos todos, nessa ordem: Czerny, Cramer, Clemente, Moszkowski, Chopin. É uma ordem simples que vocês fazem com muita facilidade, se vocês tiverem paciência. O que vocês não podem é: ah, não quero fazer, prefiro fazer as peças, eu quero fazer uma sonata. Olha,
Se você não tem um estudo bem feito, você não consegue tecnicamente vencer as dificuldades. Então, esse estudo é para vocês verem que Czerny é lindo, é gostoso de fazer, é musical. Então, dedico esse estudo a todos os estudantes, aos professores também, para que incentivem seus alunos da importância desses estudos. Bom, já falei que é o caminho mais curto para você chegar na sua excelência técnica. Então, nunca abandone os estudos. E também a técnica pura, que eu aqui não vou mostrar, mas eu tenho falado muito na técnica pura nos meus posts de Instagram, porque a técnica pura é aquela ginástica pesada que você faz na academia todo dia, para você conseguir manter o seu corpo mais em forma. Então, a técnica pura é importante também antes até dos estudos. Daqui a pouquinho eu vou liberar o e-book para vocês. E eu quero agradecer a todos que permaneceram comigo até o final. E eu gostaria que a gente continuasse estudando juntos, aprendendo piano juntos, tocando piano juntos. Eu gostaria de um dia conseguir vê-los todos ao mesmo tempo. Imagine uma comunidade inteira de pianistas. Que maravilha. E eu vou terminar tocando um trecho pequeno da Sonata Op. 53 de Beethoven, que é um Dó maior também. Aliás, hoje eu fiz três peças em Dó maior. O Prelúdio de Chopin, o primeiro, não é? O Estudo de Czerny. E agora eu vou terminar com a Sonata Wallenstein, Dó maior, para a gente encerrar. Eu vou liberar alguns vídeos já no meu canal, não é só o e-book, eu vou liberar alguns vídeos, então fiquem atentos, vocês devem receber uma notificação, não sei como que vai ser, mas vocês vão ser informados. Na verdade, eles vão, ao terminar a live, vão poder ver que já tem novos vídeos no canal. Tá certo, vocês ouviram o que ele falou? Ao terminar a live, vocês vão ver que já tem novos vídeos adicionados ao canal do YouTube. Então, agradeço a presença de vocês, um beijo para todos. Tchau!